Olá, muito boa noite, amigo, amiga do Informe Blumenau. Já estamos ao vivo pela TV Informe, mais uma transmissão da TV Informe para debater assuntos de interesse da nossa comunidade. Hoje o programa é o Informe Blumenau Entrevista, hoje, segunda-feira, dia 12 de julho, já estamos na metade do mês de julho, estamos aqui contabilizando um número ainda bastante grande de mortes na nossa cidade. De sexta-feira até domingo foram 4 mortes registradas, já são 569 mortes no total, quase 60 mil casos confirmados. O nível de transmissibilidade ainda do coronavírus está bastante alto, apesar que a ocupação de leitos de UTI está num ritmo bem menor do que antes. Em Santa Catarina foram registrados 17.356 mortes registradas até agora. A nossa conversa hoje, e que eu peço para que você curta, compartilhe, participe da nossa entrevista, fazendo seu comentário, mandando a sua pergunta, para que de forma democrática, para que essa mensagem chegue a um maior número de pessoas, é com um político bastante experiente, talvez o mais experiente aqui de Blumenau na Assembleia Legislativa. Ele que foi vereador por 3 mandatos, deputado por 3 mandatos. Nosso convidado hoje é o deputado estadual Ismael dos Santos, do PSD. Boa noite, deputado. Obrigado pela gentileza de aceitar o nosso convite. Boa noite, Alexandre. Boa noite a todos os nossos telespectadores da TV Informe Blumenau, Fernando que está aí também. É uma satisfação poder retornar aí a esta sala remota, né? Já que ainda estamos com alguns protocolos da pandemia, mas é muito bom poder prestar contas da nossa caminhada no Legislativo Catarinense. Maravilha. Lembrando que, se eu não me engano, a nossa última conversa aí de forma presencial, nossa última entrevista, foi no começo do ano passado, ainda antes da Verdade. pandemia, né? E a gente já tinha tentado algumas vezes entrevistar o deputado estadual Ismael dos Santos aqui, mas por problema de agenda e tal, não conseguimos, mas felizmente agora a gente vai dar conta da nossa conversa. Deputado, o senhor é talvez um dos políticos mais, como eu disse, mais experientes. Terceiro mandato de deputado, 3 vezes vereador, fora as vezes que bateu na trave. Tem um fato muito curioso, né? Enfim, o deputado, o senhor chegou a ser o deputado mais votado de Santa Catarina numa eleição e não levou, não entrou, porque o seu partido não fez a legenda. Se não me engano, era PSB naquela vez, né? É, PSB de bola, 40. Isso. Então, e foi candidato também a vereador. E, vereador, vou começar a minha primeira pergunta sobre isso. Eu estava fazendo aí, lembrando o seu currículo, e quando eu lhe conheci, se eu não me engano, o senhor estava no Partido dos Trabalhadores. O senhor já foi PSDB, o senhor já foi DEM, PSB, o senhor já foi PL, se eu não me engano. E hoje está no PSD. Talvez eu tenha pulado alguma coisa. Como é que o senhor se identifica politicamente a questão da. O senhor não tem uma preocupação muito grande com a questão da fidelidade partidária? É interessante porque, na verdade, eu fui eleito aos 2 primeiros mandatos de vereador pelo PSDB, né? PSDB. E eu praticamente fui expulso do PSDB, né? Eu não tenho cara de indisciplinado, mas fui expulso do PSDB. Por uma razão muito simples, né? São as questões políticas locais. Na época, eu tinha sido aí o segundo vereador mais votado na história do Blumenau. E se elegeu para prefeito, o prefeito Décio Lima, e havia uma história relacionada à Secretaria Municipal da Criança e do Adolescente. Eu tinha sido diretor dessa secretaria nos anos 89, 90, né? E 92 me elegi vereador. Então, quando o Décio assumiu a prefeitura, ele decidiu extinguir a Secretaria Municipal da Criança e do Adolescente, que era a única do Brasil, né? Era a única do Brasil. E aí todas as ONGs, lideradas pelo nosso amigo Roberto Salt na época, fizeram movimento pela não extinção dessa secretaria. E o Décio, muito esperto, né, disse: olha, eu mantenho a secretaria aberta desde que alguém identificado com as causas sociais, e que tenha uma ação e uma intervenção política assuma, e ele apontou meu nome. E aí eu fiquei uma saia justa, né, porque eu sempre fui muito envolvido com as questões sociais aqui em Blumenau. O meu envolvimento com a política se veio disso. Nós começamos a trabalhar
no Lar Betânia, no Lar Betel, e depois veio logo o projeto do CTV, o Centro Terapêutico Vida, para dependentes químicos, e isso nos aproximou muito das questões sociais. E com essa pressão que veio das ONGs, eu fui até o partido e disse: olha, eu gostaria de tomar uma licença de 2 anos para poder servir Blumenau nessa perspectiva pontual da criança e do adolescente. E, é claro, o partido não aceitou, eu tive que me desfiliar, fiquei 2 anos sem partido, servindo a população blumenauense. Quando terminou o prazo, expirou, tinha que retornar para a Câmara, procurei novamente o PSDB, buscando continuar minha carreira com os tucanos, e é claro, eles disseram: não, não te queremos mais, você é persona non grata aqui. E aí eu não tive outro caminho senão ir para o PT, não é, que estava no governo, e olha só, né, destino político, acabei sendo o vereador mais votado na história de Blumenau até aquela época, não é, pelo PT, né, graças ao trabalho que a gente fez de mais de 50 programas sociais relacionados aí aos morros de Blumenau. Mas são particularidades temporárias. Eu não me identificava, é claro, com a perspectiva ideológica do PT. Eu não tinha como ficar no PT, não é? Naquela perspectiva de uma esquerda ainda bastante radical. E também tínhamos a intenção de disputar a prefeitura de Blumenau e não tínhamos espaço no PT. E foi aí que tomamos novos rumos, né? E aí veio aquela história do PSB 40, na época que o Carotinho estava em alta. Fizemos aquela votação de 60 mil votos e não chegamos, sendo mais votado, campeão de votos naquela ocasião. E finalmente, então, iniciamos a nossa caminhada no antigo PFL, que aí ele mesmo foi mudando de roupagem, não foi nenhuma questão pessoal, né? O PFL que se transformou em democrata, e o democrata que se transformou no PSD 55, e aí estamos há 10 anos militando nessa linha. Maravilha. E lembrando que hoje o senhor é presidente do PSDB, PSD aqui em Blumenau, É, sim, né? perfeitamente. Presidente do PSD É, aqui em não, Blumenau achei desconfuso os atos falhos, né? e líder da bancada lá na Assembleia Legislativa. Maravilha. Eu quero mandar um abraço para a Rosiane, que está aqui com a gente, estamos ligadinho. O Lucas Lins também está ligado com a gente, melhor e mais competente deputado. O Andrei Forte também aqui com a gente, pedindo para que mais e mais pessoas possam interagir, compartilhar, curtir, para que essa mensagem do deputado estadual Ismael dos Santos chegue em mais e mais pessoas. Deputado, com a sua experiência, né, o terceiro mandato na Assembleia, o senhor também já viveu fortes emoções na Câmara dos Vereadores, o senhor já tinha passado, vivido uma situação dessa, onde o parlamento catarinense abre 2 vezes um processo de impeachment contra um governador? Eu lhe pergunto isso e já emendo uma pergunta: como é que é trabalhar nesse clima? Porque no momento que a situação fica conturbada a esse ponto, também algumas coisas ficam prejudicadas, no funcionamento, no andamento normal do parlamento, do governo. Olha, Alexandre, eu sempre digo que existem algumas palavras que são preciosíssimas no dicionário, né? Falando da nossa língua portuguesa, nossa bela língua portuguesa. Se você folhear qualquer dicionário, você vai encontrar pelo menos aí 400 mil vocábulos na língua portuguesa. E se você me pedisse para destacar 10 palavras, as mais belas do dicionário, eu certamente ia sacar de lá uma que se chama equilíbrio. Eu acho fundamental essa palavra, não é? Como bom você ter um pai de casa equilibrado, um funcionário equilibrado, um patrão equilibrado, um político equilibrado, e essa é uma virtude que eu busco perseguir todos os dias, não é? E no, no nessa seara tão truncada, nessa seara tão minada que é o campo político, é preciso ter equilíbrio, né? Sobretudo agora em que se vê essa polarização, né, em nível de Brasil. É preciso ter muita cautela, muita segurança por onde a gente traça os nossos caminhos. Vamos lá. Você abriu aqui falando da questão do impeachment. É uma questão dolorida para o político, e não é positivo nem para o Brasil, nem para a economia, falando de Santa Catarina, mas é uma ferramenta necessária, não é? E foi necessária neste momento. Sobretudo nessa questão do processo aí dos respiradores. E o parlamento catarinense cumpriu com muita seriedade, muita responsabilidade, né, o processo, como disse, um processo natural de abertura no legislativo, de investigação
da questão dos respiradores. Fizemos as investigações e as conclusões que chegamos, não é? A partir do momento em que a Polícia Federal, em que o Ministério Público, em que o STJ, né, o Superior Tribunal de Justiça, o próprio Tribunal de Contas, não encontrou as digitais do governador no processo, não havia por que a gente forçar, não é, a barra no sentido meramente político. Né? E aí cumprimos a nossa missão e bola para frente. Houve também eu diria assim, uma reação muito positiva por parte do governo. Acho que foi um choque necessário. Eu digo e falei isso, inclusive, para o governador. Ele, felizmente, depois de 2 anos, desceu do pedestal. Né? Veio para Campina, veio para a Seara, para conversa, para o diálogo, chamou o parlamento, está presente, está conversando, está dialogando de forma republicana, porque somos nós os deputados, os 40 deputados que estamos lá na ponta. Eu rodo 10 mil quilômetros por mês, todos os meses, escutando as comunidades. Ouvindo os reclamos. E é isso que a gente faz, levar até o governador. Eu sempre digo que há esse tripé da missão do deputado, do vereador, enfim, do legislador, que é legislar, produzir leis, que é fiscalizar, nosso papel, mas é também o de conectar, o de diminuir a distância entre a capital e o interior do estado. E é isso que a gente procura fazer, e felizmente temos encontrado esse ambiente positivo agora, depois de 2 anos, não é, no governo do estado, para poder ter essa interação necessária entre os nossos municípios e o poder central. Deputado, aqui tem o Ramiro, o deputado, falando que o senhor é o deputado mais atuante de Santa Catarina, e o seu colega, deputado Ivan Nats. Obrigado, Ivan, grande Ô, abraço. Ivan, É satisfação, Ivan. Obrigado, grande obrigado deputado pela Ismael, a experiência dele toca o time que defende o Vale na Alesc. Ele ainda dá uma cutucada, mas os desembargadores encontraram os digitais dele, né, no caso do governador Carlos Moisés. Eu iria fazer duas perguntas, o senhor já me respondeu praticamente nessa sua última fala, mas eu queria dar uma contextualizada, Vamos lá. porque o senhor sempre teve uma postura, e a palavra que o senhor definiu da sua atuação, eu acredito que é a que corresponde melhor, de equilíbrio. Por exemplo, o deputado Ivan Nats foi o proponente da CPI, foi o relator, foi na jugular do... Se me permite um recorte, eu quero parabenizá-lo. Ivan Nats fez um belíssimo trabalho na CPI, levantando, ouvindo, buscando todas as informações, e nós parabenizamos, inclusive, o trabalho da CPI, pelo trabalho que fez. E é isso. Então, teve alguns deputados aqui, o deputado Laércio também, ainda está às turras com o governador e tal. Então, a boa parte da Assembleia, os ânimos se acirraram bastante, e aí viu a fragilidade da base de apoio do governador Carlos Moisés. E aí entraria a minha segunda indagação, que é como está a relação agora. Me parece que depois que aquele primeiro processo de impeachment não vingou, né? Por conta de um voto diferente do Sargento Lima naquela oportunidade, retirou a vice-governadora Daniela do processo, a Assembleia, opa, disse assim: não, para aí, agora nós temos que tomar outro caminho, e aí as partes meio que se acertaram no jogo político, porque o senhor também falou muito bem. O governador desceu do pedestal, ele não conversava com os deputados, não conversava com os prefeitos, não conversava com a sociedade, dentro talvez daquela ideia de nova política, entre aspas, né? E depois ele se deu conta que não, que independente da velha ou nova política, a política é a arte de conversar. E hoje essas coisas parecem estar mais equilibradas. Perfeitamente, não só o governador, mas a equipe do governador é uma equipe absolutamente fechada, distante, pensando nessa perspectiva de uma nova política que não existe, não é? O que existe é a boa política. Eu lembro, só um exemplo aqui clássico, né, da primeira audiência que eu marquei com o então secretário de saúde na época. Eu fui levar aqui a diretoria, a direção do Hospital Santo Antônio. Isso foi antes da pandemia, e estavam em 5 pessoas, mas eu eram 6 pessoas. Eu lembro que eu cheguei na sala, na antessala do então secretário de saúde, e a recepcionista lá, enfim, a pessoa do protocolo do gabinete, disse: olha, só há espaço para 7 pessoas, nós estávamos em 6.
Eu digo, bem, se eu tivesse mais duas pessoas aqui, então eu ia me retirar e deixar a diretoria. Eu entendo assim, quanto mais gente, não é? Antes da pandemia, estamos falando disso, né? Quanto mais gente na sala do secretário, melhor, mais positivo, mais diálogo, né? Mais abertura. Mas essa era a perspectiva, a proposta, não é? O clima que imperava no governo Moisés nos 2 primeiros anos, não é? Um distanciamento direto do parlamento. Muita gente foi barrada, inclusive, nessa interação com os secretários por causa desse clima, antipolítico, por assim dizer. Pois é, eu me lembro quando ele, antes da pandemia, veio visitar os hospitais também. A imprensa era retirada constantemente da sala, parecia que eu contar algum segredo, né, num grupo grande de pessoas não faz sentido, a gente sempre trabalha com outro foco. O nosso Alex, hoje, está sempre com a gente, dando boa noite para nós, boa noite para você também, Alex. O Obrigado. Carlos também está com a gente, estão querendo cumprimentar as pessoas. Que estão acompanhando essa entrevista com o deputado estadual Ismael dos Santos. Deputado, vamos falar um pouquinho do seu mandato aí. Nós estamos aí com esses Vamos lá. 2 anos e pouco. Qual é a avaliação, né, que o senhor faz? Eu lembro, a gente foi atropelado por uma pandemia, né, então as coisas também acabam se confundindo, mas eu me lembro, no mandato passado, o senhor fez um trabalho muito, muito importante, que é uma área de atuação sua, que é o combate à dependência química. O senhor percorreu o estado, o senhor fez um mapa, né, da situação da dependência química em Uma Santa radiografia. Catarina. Uma radiografia, isso aí. E eu me lembro que isso foi muito forte. E agora, como é que está? O senhor está focando em que o seu mandato? O que é possível falar? Bom, fechando aqui essa questão do programa Reviver Continua. Ainda ontem visitei duas comunidades no interior do estado de Santa Catarina. Nós somos hoje com 70 comunidades credenciadas ao programa, hoje financiadas pelo governo do estado. Cada comunidade pode ter até 10 vagas financiadas, são 700 vagas. É um programa absolutamente inusitado no Brasil, né? Santa Catarina é uma referência nesse sentido. Nós gestamos esse programa na primeira frente parlamentar de prevenção e combate às drogas, que se tornou tão importante à frente, que hoje é uma comissão permanente da casa, em qual estou presidindo há mais de 6 anos. Apenas para resumir, são 700 vagas mês que o programa financia através do governo do estado, e nós, esses 6 anos, conseguimos acolher em Santa Catarina mais de 20 mil jovens. Isso é muito positivo. Né, programas que vão de 6 a 9 meses para quem quer superar a dependência química. É claro que o deputado não pode ser o pianista de uma tecla só. Tá? Há uma série de ações que nós precisamos estar atentos, vigilantes, para que os nossos internautas possam ter uma ideia. Neste novo mandato de 2018 até agora, 2021, nesses 3 anos, nós apresentamos mais de 20 projetos de lei que continuam tramitando na casa, alguns aprovados, inclusive alguns relacionados à questão da pandemia. Por exemplo, o projeto de lei, deixa eu só pegar aqui o número para não ser falho aqui, o projeto de lei que dispõe, esse já foi aprovado, já, perdão, não é mais projeto, já é lei, a lei 17.983, foi aprovada agora no mês de agosto, perdão, no mês de junho de Júlio. 2021. Essa lei, ela dispõe sobre a obrigatoriedade de a empresa contratada pela administração pública estadual apresentar a relação contendo o nome de todos os sócios. Aliás, isso aqui eu devo também ao deputado Ivanatti, porque foi um resultado daquilo que a gente viu na CPI. Não é possível uma empresa que era uma casa de massagem no Rio de Janeiro, não é, vender respiradores. Então, foi com base nisso que nós aprovamos essa lei e tivemos a satisfação de apresentar esse projeto transformado em lei. Hoje é preciso que haja a fachada, as imagens da sede, a relação dos sócios, para que não aconteça de haver o sócio laranja, não é? Lá, por exemplo, nessa questão dos respiradores, era um motorista de ônibus, com todo respeito aos motoristas de ônibus, mas o motorista de ônibus não pode vender 200 respiradores para o estado de Santa Catarina. Né? Então, com base nisso, a gente aprovou essa lei que já está valendo no estado de Santa Catarina. E outros projetos de lei que estão tramitando, poderia falar aqui de um recentemente que já passou pelas comissões e deve ir a plenário nos próximos dias, muito interessante em relação à proteção da mulher vítima de violência e que exige que o Estado, quando contratar terceirizadas, essas terceirizadas precisam reservar 5% das vagas para
mulheres em condições de vulnerabilidade. Por quê? Geralmente essas mulheres têm a dependência financeira, né? E aí não podem sair de casa e ficam ali sob o manto, não é, do seu esposo ou familiar, enfim. Então, é uma forma de dar autonomia e de dar uma segurança para as mulheres vítimas de violência doméstica. E outros projetos que estão tramitando na casa, que a gente está monitorando, tanto na área da saúde, da educação, da infraestrutura, enfim, buscando principalmente esse binômio saúde e economia. Vamos lá, tem o Rodemar. Parabéns, deputado Ismael, pela sua grande atuação na Lesc, desejando sucesso para o deputado. O Tadeu da Luz, parabéns para o nosso deputado, esse nos representa. A Rosane sempre apresentando projetos de grande relevância aos catarinenses. Deputado, eu quero voltar aí à relação com o governo Carlos Moisés, porque uma das coisas que o governador fez foi abrir as portas do governo, como quase todo o político do executivo faz, tu receber lideranças de outros partidos para compor o governo, né? Ninguém melhor que os deputados, que as lideranças, para poder indicar pessoas com competência, apesar que isso gera uma aura de apadrinhamento, mas não, é assim que funciona na política e eu não vejo problema algum na indicação política, o problema é na indicação política que não corresponde a cargos técnicos. Então, a gente percebe que o PP já está no governo, que o MDB está no governo, E e aqui uma das. eu faço uma Oi? menção aí, o PP é um belíssimo quadro, né, técnico da área da agricultura. O nosso Altair Silva de Chapecó entende tudo da agricultura, acho que é o cara certo no lugar certo. E aí, e o seu partido, o senhor me corrige, o PSD está com o Heron ali na chefia de gabinete, foi que quem. Apenas um detalhe, o partido PSD decidiu não participar do governo. Então, Sim. ele se licenciou do PSD, mas não há dúvida que nos representa do ponto de vista da nossa perspectiva ética, ideológica, e é um cara absolutamente preparado, tanto juridicamente quanto politicamente, para estar onde está. Talvez seja a presença dele foi o pontapé inicial para acalmar essa relação do executivo com o parlamento, né? E é isso que, na verdade, a sociedade quer que as coisas funcionem bem. Bom, Se me permite, Gonçalves, achei claro. muito positivo aí a presença do Heron lá no que diz respeito às emendas impositivas, né, que é um Sim. direito, está na lei, é 1% do orçamento do Estado, e que eu preciso aqui, inclusive, fazer aqui a minha gratidão ao governador Carlos Moisés, embora não sejamos da base do governo, mas nesse sentido ele tem sido muito pontual no pagamento de todas as emendas, não é? Ano passado foram cerca de 7 milhões que cada deputado pôde efetivamente colocar no orçamento do Estado, até contemplando até 70 municípios na área de educação, de saúde e de infraestrutura. Nós investimos muito também aqui em Blumenau. Só neste ano foram 3 milhões de emenda para Blumenau, e eu faço aqui referência aos 500 mil que mandamos para o Hospital Santo Antônio, aos 500 mil para o Hospital Santa Isabel, né? Aos recursos que trouxemos para a Polícia Militar, para Bombeiro, além de recursos que conseguimos resgatar de 800 mil reais que estavam parados na época do Pinho Moreira, não foi pago, e agora o governo resolveu pagar essas emendas também. E fechando aí com o Parque das Itopavas, aonde eu consegui colocar uma emenda de 1 milhão e 800 mil reais, e que hoje é um sucesso o Parque das Itopavas para Blumenau. Eu posso falar de carteirinha, porque eu moro perto do Parque das Ah, Itopavas. Eu ficava muito preocupado com o acesso do Parque das Itopavas, mas é um atrasou, inclusive, por ponto. causa da 470, o traçado e tal, mas finalmente está lá. Mas eu estou quase todo dia lá com meu filho, tá? Que Os dois legal. estão aprendendo a pedalar, então tô seguindo lá. Realmente é muito bonito. A Débora está aqui parabenizando o senhor pelo seu trabalho, a mesma coisa o Liolisson, parabenizando pelo mandato. Então, vamos lá, então está essa tranquilidade, essa aparente calmaria na relação executivo e legislativo, só que tem data para terminar, porque nós temos até o final do ano, tudo, se não ocorrer nenhum perrengue, tudo no mar de rosas, mas só que a partir do começo do ano que vem começam as definições do tabuleiro eleitoral e todos os partidos, legitimamente, já começam a se movimentar.
Como é que o senhor, qual é o desenho do tabuleiro eleitoral para o governo do estado? O senhor vê, o governador Carlos Moisés anunciou a sua saída do PSL, ainda é uma incógnita. É, o MDB diz que tem candidato, o PP sinaliza que tem candidato, o DEM a mesma coisa, o PSB, todo mundo está colocando as peças no tabuleiro. E o que a gente quer saber, como é que o senhor vê essa relação, se é possível haver essa colisão que está sendo montada no governo do estado, se mantém no processo de eleição, o senhor acha? Eu entendo que até abril, não é, nós temos uma calmaria. A partir de abril, se o governador efetivamente buscar uma reeleição, eu acho um processo difícil, não é? É todo um resgate de credibilidade, mas não impossível, não é? É improvável, mas não impossível. É claro que ele vai ter que buscar guarida em um partido. Se eu ouvir falar em PSC, no próprio PP, conversas em Brasília, enfim, é uma decisão pessoal que ele vai tomar, não é, dentro desse cenário. E eu sempre digo que política é cenário, né? Política é cenário, política é matemática, política são estratégias, não é? E política é equipe, né? O PSD teve uma reunião semana passada, uma reunião muito positiva, foram mais de 40 prefeitos, cerca de 32 vice-prefeitos, foram com prefeitos e vice-prefeitos, reunimos na capital, e de lá saiu uma pré-decisão, não é, de que, de fato, o PSD 55 terá candidato, e três deles colocaram o seu nome à disposição. Né? O nosso conterrâneo Napoleão, que tem rodado o estado, enfim, é um nome novo, buscando musculatura para disputar aí a majoritária. O nome do ex-governador Colombo, né, Raimundo Colombo, que tem também os seus méritos e toda a sua biografia, e um nome que parece-me estar na crista da onda hoje, que é o do próprio prefeito de Chapecó, João Rodrigues. Então, esses são os três pré-candidatos a governo do PSD 55, que tem colocado o seu nome à disposição. Como disse, o cenário daqui para frente vai determinar e afunilar, não é, essas possibilidades, inclusive de coligações à majoritária. Bom, vamos lá. O Jonas Santos dando boa noite, ele que é de Joinville, o Lucas também com a gente, parabenizando o deputado. É, eu quero insistir um pouquinho sobre a candidatura do PSD. É normal que todo mundo coloque o time na rua. A nossa, com relação a essas três candidaturas que o senhor falou, eu imagino que o governador Raimundo Colombo só tente a reeleição se ele tiver muita segurança eleitoral. E a gente conhece, sabe como é que funciona, todos esses partidos mais fortes, como é o PSD e candidatos mais fortes, como é o Raimundo Colombo, eles trabalham com pesquisas, pesquisas quantitativas, qualitativas. Perfeito. Ninguém vai colocar o time para tomar uma derrota fragorosa, tu vai colocar o time para disputar. Então, e o cenário talvez não seja muito favorável. Então, sobraria para o governador, para o prefeito de Chapecó, que até pouco tempo não era lembrado como candidato, passou a ser lembrado agora pela proximidade com o presidente Jair Bolsonaro, por conta da força ainda do presidente Bolsonaro em Santa Catarina, e quem corre por fora é o ex-prefeito de Blumenau, Napoleão Bernardes, que era uma liderança ascendente. E por uma situação eleitoral e talvez decisões equivocadas, tomou uma ré numa trajetória política que tinha tudo para estourar. Qual é a chance que o senhor entende do ex-prefeito Napoleão Bernardes ser candidato do PSD nesse contexto? Gonçalves, você lembrou muito bem, a eleição em Santa Catarina, quer queiramos ou não, vai refletir, vai ser reflexo, não é, do cenário nacional, não é? Se o governo Bolsonaro estiver bem, é claro que o João Rodrigues vai muito bem, não é? O próprio Jorginho, do PL, que é um nome também atrelado aí à linha Bolsonaro. Se o Bolsonaro não estiver bem, começa a ter uma terceira via também em Santa Catarina, não só do PSD, mas você vê um nome como do prefeito Jean, de Florianópolis, não é? Um nome que começa a tomar musculatura, especial na Grande Florianópolis. Você tem outros nomes, o próprio Fabrício de Balneário, que está tentando também consolidar alguma coisa em nível do Podemos. O próprio prefeito de Jaraguá do Sul, que tem
demonstrado interesse na disputa dentro do PMDB. Eu, particularmente, acho que ele não vai ter espaço no PMDB e deve migrar para um outro partido, mas que também tem uma proximidade com o governo Bolsonaro. Enfim, são nomes que a gente vê surgir aí em nível estadual. Como disse, vai depender muito do que a população quer. Se a população quiser um novo nome, com experiência, eu acho que Napoleão preenche muito bem essa perspectiva, né? Agora, se a população quiser alguém com experiência e muito bem rodado, está aí o Raimundo Colombo, né? Agora, se a população entender que o João Rodrigues, pela sua forma empolgada, determinada, criativa, né, de governar, é o nome certo, eu acho que também tem boas chances. Mas tudo vai depender do cenário e acho que até abril tem muita água para correr debaixo dessa ponte aí. É verdade. O Ivo também está com a gente, cumprimentando o senhor. Vamos lá. Quero trazer um pouco para Blumenau. Vamos lá. Até sei lá, uns 6 meses antes, 8 meses antes, das definições eleitorais ali, o PSD conversava bastante com o prefeito Mário, que também estava tentando se colocar no processo de reeleição. Mas acabou que o PSD, respeitando o seu candidato ali, que estava colocado, acabou também migrando para fazer uma parceria eleitoral com o Democrata, do ex-prefeito João Paulo Kleinwein, e o PSD emprestou Ronaldo Baumgarten para ser o vice dele. Como é que está a relação do senhor, do deputado Ismael, com o prefeito Mário? Houve problema nessa relação? Houve arestas? Arestas foram já paradas? Como é que está a sua relação pessoal com o prefeito Mário Hildebrand? Olha, eu tenho o maior respeito pelo colega Mário Hildebrand, partilhamos inclusive da mesma fé, enfim. Agora, o PSD é preciso que entendamos isso, saiu derrotado das eleições, perfeito? E derrotado, mas independente. Mesmo assim, tentamos nos aproximar do governo de uma forma muito republicana, até porque elegemos uma vereadora, hoje a vice. Presidente da Câmara de Vereadores, não era esse o projeto do governo municipal. Nós pegamos um projeto independente e a fizemos a vice-presidente da Câmara de Vereadores, está saindo muito bem. Mas ao longo da caminhada, eu diria dos 3 primeiros meses do governo, do segundo mandato do governo do Mário, o que que aconteceu? Nós conversamos da possibilidade de caminharmos juntos, inclusive de ocupar espaço de uma forma legítima no governo, sendo base do governo na Câmara de Vereadores. Isso não foi possível a partir do momento em que o prefeito delegou essas negociações a um emissário, e aqui eu, com toda a ética, vou me omitir de dizer o nome dessa pessoa. Mas qual foi a proposta que nos chegou, não é? De que teríamos espaço no governo desde que a nossa vereadora votasse de olhos fechados. Essa foi a frase literal que ouvimos, né? A vereadora teria que, na Câmara de Vereadores, os projetos do governo votar de olhos fechados. E nós não poderíamos, de forma alguma, pela perspectiva ética, pela postura do partido, tomar uma decisão como essa. E aí, gradativamente, fomos nos afastando do ponto de vista de estarmos presentes na gestão, na administração municipal. Isso não nos impede de votarmos aquilo que é bom para Blumenau e temos absoluta independência na Câmara de Vereadores. Em síntese, esta é a narrativa. Maravilha. O Wellington e a Thalita parabenizando o deputado Ismael dos Santos, representante dos catarinenses. O senhor não citou o nome, mas eu, como jornalista, posso citar, porque quem comandava as negociações é o chefe de gabinete, César Botelho, né? Enfim, eu imagino que o senhor esteja falando Perfeito. dele, né? Enfim, quem conhece, quem sabe da política, sabe quem é que comanda as negociações ali, é o César já há um tempinho. Deputado, queria falar uma questão que ultimamente tem tomado muito corpo aí, a questão de política e religião, religião e política. O senhor é um pastor, o senhor é um representante, uma liderança importante da Igreja Assembleia de Deus, o seu irmão é o comandante da Assembleia de Deus aqui na região sul. Como é que o senhor vê essa questão? Blumenau hoje tem três
vereadores da bancada evangélica, de 15. Interessante que os vereadores foram eleitos, depois seus assessores, tudo. E quando chega uma eleição, o senhor talvez possa botar para o que ele, mas o senhor sabe que o bicho pega mesmo Mas com o candidato. os meus assessores não foram candidatos a Não, vereador. não, não. Mas o senhor já foi no, no, numa outra fase. Mas foi o Jovino, daí o Marcos da Rosa, Marcos com a Silmara agora e tal. Perfeito. E o bicho pega na eleição, não? Aí não sei, né? Enfim, como é que o senhor? Eu quero entender um Vamos pouquinho o lá. seu ponto de vista. Perfeito. Duas questões que eu acho que são pontuais, né? É claro que política e religião é um tema sempre explosivo, né? Nem sempre compreendido, mas eu pretendo falar aqui um pouquinho da minha caminhada, da minha biografia enquanto político, isso há 30 anos na vida pública, né? Primeiro, não me tornei político porque era religioso. Eu me tornei político exatamente pela minha proximidade com as bandeiras sociais, né? Foi isso que me aproximou da vida política. E por quê? Entendi que eu poderia contribuir para a mudança de vidas, desejava contribuir para a melhoria de vidas, sobretudo nos projetos sociais ligados aí à dependência química. Foi isso que me levou a me aproximar da vida política. Agora, do ponto de vista filosófico, Alexandre, é preciso a gente distinguir dois termos que nem sempre a sociedade, em especial a sociedade brasileira, está devidamente esclarecida. Há um termo clássico que é a laicidade, certo? E há um outro termo também clássico que é o laicismo. Qual é a diferença? A laicidade é o Estado se situa fora de qualquer obediência à religião. E isso nós concordamos, isso nós advogamos, isso nós defendemos. O Estado não pode estar debaixo da tutela de uma religião, como aconteceu já na época do Império, em outras ocasiões na história brasileira. Nós não queremos isso e não desejamos isso, e não é esse a nossa proposta na nossa caminhada de fé. Agora, também temos que evitar o outro extremo, que é o laicismo. O que é o laicismo? É aquele viés ideológico, aquele viés que acaba sendo, inclusive, um viés de perseguição ao cidadão religioso. Ah, nós tivemos recentemente um debate aqui em Blumenau, inócuo, áspero, ácido, não é? Em que se dizia, não, o religioso tem que estar dentro das quatro paredes, lá no templo. Não pode estar na vida social. Não, não é isso. O cristão defende a sua fé e tem que estar presente, sim, em todas as áreas, assim como o ateu, assim como o agnóstico, não é? Tem direito de estar na política, na economia, na indústria, no comércio, na agricultura, enfim, tem que ser relevante em todas as áreas. Então, são esses os dois extremos que a gente precisa evitar, não é? Eu tenho um filho que casou com uma francesa, mora na França há mais de 5 anos. Trabalha lá numa empresa francesa e também frequenta uma igreja francesa, uma igreja cristã francesa, numa pequena cidade perto de Lyon. E ele estava me contando desse extremo que a França caminhou e que a gente teme que o Brasil também caminhe para isso. Por exemplo, ele tem um cunhado que é o xerife da cidade, né? Lá tem aqui, como nos Estados Unidos, uma espécie de xerife, delegado. E o delegado, esse cunhado dele também é membro de uma igreja evangélica, ou da mesma igreja evangélica que ele frequenta. E até então ele ajudava na liturgia da igreja, etc. e tal, esse cunhado do meu filho. E ele disse: Papai, a partir do início do ano de 2021, o meu cunhado está impedido de participar de qualquer liturgia no púlpito da igreja, porque o Estado determinou, não é, há uma normativa agora no Estado francês, de que quem ocupa espaço público não pode participar, não pode deter funções religiosas na França. Então veja que é um extremo que se chegou, né? Como se fosse um policial militar aqui em Santa Catarina que não pudesse expor um sermão ou participar de forma leiga da sua fé. Então são extremos que a gente tem que evitar, não é? Nem a laicidade, não é? A igreja interferindo no Estado, nem o laicismo, isto é, impedindo que alguém que tenha a sua fé possa participar no espaço público. Deputado, vamos continuar. Eu concordo, o senhor tem toda a razão com relação aos extremos, e os extremos são extremos dos dois lados, e às vezes tem até mais lados, e tudo que é Perfeito. extremado é perigoso. E eu posso atestar de carteirinha, porque eu lhe conheço, acompanho a sua trajetória política há muito tempo, que o seu trabalho, apesar de ter a base na igreja, ele transcende a igreja, o senhor tem um trabalho social muito, mas muito importante.
Por outro lado, deputado, a gente percebe que muitas pessoas ligadas a segmentos religiosos, eles acabam também se aproveitando, ou talvez a palavra não seja se aproveitando, ou usando isso, não tem sentido pejorativo, da fé das pessoas, porque você acaba tendo um palanque, né, ao natural, porque tem ali pessoas que estão ali, você consegue falar por um grupo de pessoas que é um grupo de pessoas bastante fiel, bastante fechado nas convicções ali. Então, eu, como ele disse, eu posso atestar o seu trabalho, porque realmente o senhor faz um belo trabalho social que merece ser muito reconhecido, mas a gente percebe isso, eu estou falando esfera de Blumenau, esfera estadual e esfera nacional. Eu estou fazendo esse nariz de cera para lhe perguntar. Há um tempo atrás, eu vi uma reportagem, mas já faz um bom tempo, que a Igreja, a Assembleia de Deus, tinha um projeto de poder, de ocupar espaços, né, nas escalas federais para poder defender as suas pautas. Inclusive chegando ao STF com representantes. E a gente percebe, quando a gente fala em ideologia, em extremos, a gente percebe o presidente Jair Bolsonaro acenando com muita força para esse segmento, né, no momento que ele até inclusive diz, nós precisamos colocar pessoas terrivelmente evangélicas no Supremo, como se fosse isso o fundamental para quem vai analisar as nossas leis de tudo quanto é jeito. E já conseguiu, né, e talvez vá conseguir emplacar o segundo. Então, respeitando a sua história e valorizando a sua trajetória política, eu quero que o senhor analise esse contexto aí que eu afirmei. Perfeito. Gonçalves, a linha é muito tênue, né? A fronteira é muito ínfima entre laicidade e laicismo, como eu coloquei, né? Discordo. Embora há uma pauta de valores de Bolsonaro que a gente possa aplaudir, eu discordo dessa perspectiva do terrivelmente evangélico. Não importa se você é ateu, se você é agnóstico, eu quero saber se você é capacitado para estar lá no STF. Isso sim. Né? A mesma coisa é na vida pública. Né? Eu acho que ninguém pode e deve estar na vida pública em nome de uma igreja, de uma religião, de uma fé. Você não vai abdicar da sua fé, certo? Você não vai abrir mão da sua fé, dos seus princípios e dos seus valores. Agora, você está lá para defender a sociedade na sua totalidade. Né? E é essa confusão, é essa arapuca que a sociedade brasileira precisa evitar. Senão, efetivamente, nós vamos ter daqui a pouco uma guerra civil e, pior do que isso, uma guerra religiosa que não é bom para ninguém. Né? Então, é preciso, mais uma vez, eu volto àquela palavra-chave lá do começo, muito, muito, muito equilíbrio. Eu quero lhe parabenizar, porque, de novo, eu insisto, eu conheço o deputado Ismael desde o tempo da SECRIAD, né, desde o tempo da gestão do Partido dos Trabalhadores naquela época, e o senhor sempre teve essa postura bastante equilibrada, e o senhor, apesar de ser uma pessoa extremamente religiosa, fiel, o senhor é um pastor e tal, o senhor não vende isso externamente, né? O senhor não trabalha essa imagem, então, e essa sua resposta vai ao encontro disso. O Cláudio também está com a gente, o Marcos, enfim. Vamos lá, estamos nos encaminhando para o final, deputado. Sim. Sua avaliação sobre o governo Bolsonaro. Havia-se uma expectativa, a intensa maioria do eleitorado votou nele, principalmente por conta que o adversário era Partido dos Trabalhadores, que já estava vindo de 4 mandatos, o quarto interrompido, e havia esse sentimento que basta de PT, então muita gente apostou. O eleitor é muito pragmático, né, deputado? O eleitor faz o que ele entende que é melhor para ele, para o país e tal. Então, eu sempre digo que não há arrependimento nesse contexto. Nesse contexto, porque tinha um adversário. Mas hoje já todo mundo já olha meio atravessado com algumas coisas. Fora, né, o pessoal que acaba sendo muito fiel a ele e as coisas dele. Como é que você avalia a atuação do presidente Bolsonaro e ainda mais nesses tempos de pandemia? Sem nenhuma paixão, eu acho que tem que ter muita serenidade nesse momento.
vejo pontos positivos e vejo pontos negativos, né? Acho que, como disse, há uma pauta de valores que era necessária expurgar, não é? Determinadas práticas que, infelizmente, foram viciadas, não é? No aparelhamento da estrutura do governo brasileiro. E, nesse momento, Bolsonaro foi muito positivo, não é? Para dar esse fôlego, esse novo rumo ao Estado brasileiro. Por outro lado, me preocupa, claro, certas declarações, certas atitudes, a questão do enfrentamento à pandemia. Acho que toda essa perspectiva negacionista demorou muito na questão das vacinas. E como é que eu vejo daqui para frente, não é? Eu acho que o governo Bolsonaro, se efetivamente quiser uma reeleição, vai ter que estar muito atento a duas questões básicas. Primeiro, a vacinação, zerar a vacinação até final do ano. Isso é ponto, mais do que básico, né? Essencial, elementar. A segunda questão é a economia. Quando nós olhamos para o governo da presidente Dilma, ela não caiu por causa da corrupção, né? Embora houvesse um histórico do Partido dos Trabalhadores nesse sentido. Ela caiu quando começou a faltar comida na mesa do trabalhador. A questão é a economia. Então, é isso que o presidente Bolsonaro vai ter que estar muito, muito atento, sobretudo a partir aí dos próximos meses, não é? Com o declínio da pandemia, né, nós precisamos efetivamente alavancar a economia brasileira. É isso que vai pesar na consciência e na decisão do eleitor brasileiro daqui a um ano, não é? A economia brasileira precisa efetivamente sair desse marasmo. Não é possível, nós estamos hoje chegando a números exorbitantes, é o combustível, é quem precisa do mercado no dia a dia, que está sentindo no bolso, não é? Então, são essas questões que vão definir o futuro do governo Bolsonaro. Por outro lado, isso eu vejo assim com certa dificuldade o sonho de uma terceira via, né? Hoje, não vejo como escapar dessa polarização, né? Lula-Bolsonaro. A menos que surja aí um nome que venha, digamos, traduzir o anseio desse segmento que não está nem no extrema direita, nem na extrema esquerda, que quer uma terceira via, mas hoje eu não vejo esse nome. Sinceramente, não consigo sacar da política brasileira um nome que possa representar essa terceira via. Concordo com o senhor em gênero e número, também não vejo, e nós vamos ter mais uma eleição polarizada que, infelizmente, não é bom para o Brasil. Deputado, duas perguntas para encerrar. Primeira, ano que vem tem eleição, a gente já falou do Moisés, já falou do Napoleão, já falou dos candidatos a governador, eu quero saber de ti. Três mandatos na Assembleia, se eu lhe conheço, já deve estar cansado também da Assembleia, né? E o senhor pensa, eu sei que sempre teve no seu horizonte, mas o senhor é muito pé no chão e tal, concorrer à Câmara dos Deputados. Vai ser em 2022? Repito, política é cenário, né? Se entendermos que há cenário para uma disputa à Câmara Federal, o faremos com muita tranquilidade e serenidade, né? Até porque a vida não começa na política e não precisa terminar na política também, né? Graças a Deus temos um doutorado em literatura, podemos seguir outros caminhos, mas eu sempre digo que enquanto o dedo de Deus, e aí a minha fé precisa estar atenta nisso, né? Enquanto o dedo de Deus apontar nessa direção, isto é, enquanto eu sentir paz no coração, a gente permanece na vida pública. E hoje o cenário é, digamos, a busca de uma reeleição a deputado estadual, né? Para um quarto mandato. Mas ali na frente, o semáforo pode estar verde para Brasília e, por que não, não é? Se Blumenau, se Santa Catarina assim o quiser, lá chegaremos. O Marcos Antônio falando que o Bolsonaro foi um desastre na política brasileira, opinião do Marcos Antônio. E só um parênteses antes de ir para a última pergunta, deputado. Quando a gente fala em cenário eleitoral, o cenário que o senhor olha muito é o cenário interno do PSD, né? Porque é isso que as pessoas ficam Perfeito. pensando, a eleição da disputa, não. A Ah, sim, disputa é o PSD vai eleger um número X de deputados e o senhor tem que ganhar dos caras que já estão mais ali na frente, é isso, bem né? lembrado. Nós temos dois deputados federais e está vindo um terceiro agora, o Hélio Costa, né? Está vindo para o partido Isso. também, então são três deputados federais. Então você tem que pensar em estar entre os dois mais votados, né? Essa é a segurança que o PSD faz dois, né, deputados federais. E aí isso significa uma votação acima de 80 mil votos. É muito maluco isso, né? As pessoas têm que ter essa clareza que a briga
É interna, né? E não é só no PSD e é todos os partidos, e cada vez se reforça isso. Agora, para encerrar, o senhor é um político experiente, né? Vereador, deputado, prefeito e tal. O senhor é pastor e o senhor é escritor. O senhor escreveu mais de 50 livros ou está na casa de 55. Isso. E 55. Só para reforçar o número 55. Ah, é verdade, é verdade. O senhor tem aí estudos nessa área e tal. Qual área que o Ismael se sente mais à vontade? Onde é que estás? Tu te sentes mais à vontade como pessoa, como cidadão? Vamos lá, eu acho que escrever é um sonho realmente desde criança, né? E eu sempre digo que escrever é um ato de responsabilidade social. Tenho mergulhado muito na área da literatura ficcional, né? Porque é uma forma que você, uma ferramenta que você tem para chegar até as pessoas, para incentivar não só a leitura, mas formar cidadão, né? Escrevi também na área política, tenho o livro Ética e Estética na Voz Parlamentar, escrevi Homens e Raposas e Uvas, que é um tratado também nessa área política, com base nas fábulas de Esopo e de Fedro e La Fontaine, muito na área da perspectiva da crítica política, mas escrevo muito também nessa área devocional e de ficção, tentando ajudar as pessoas. Ultimamente foram dois livros, e eu destaco aqui O Deserto Noturno, um projeto que busca trabalhar com quem passa por momentos de depressão ou até de ameaça de suicídio. A nossa proposta é essa, viver a melhor escolha. Então, a gente construiu essa ficção de um garoto superdotado, de 12 anos, que dá conselhos a alguém que perdeu o emprego e quer entrar aí pela via da depressão e do suicídio. Então, é uma área também fantástica que a gente tem, a ferramenta, e eu continuo trabalhando nela. Inclusive, cheguei agora, nesse ano, à marca de 500 mil livros distribuídos gratuitamente no estado de Santa Catarina. Graças a essa nossa perspectiva política, a gente conseguiu avançar e distribuir livros nos 295 municípios de Santa Catarina. Maravilha. Deputado Ismael dos Santos, do PSD, presidente do PSD de Blumenau, eu quero lhe agradecer pela sua deferência em nos atender. Finalmente conseguimos conciliar as agendas, falamos sobre muitos assuntos, sobre esse assunto delicado, né, polêmico, que é a questão da participação de política e religião, religião de política. Quero lhe parabenizar pelo seu trabalho aí ao longo da sua trajetória e, mais uma vez, né, desejar uma ótima semana de trabalho e, mais uma vez, os nossos agradecimentos aqui. Obrigado, Gonçalves. Acho que faltou dois teminhas que a gente vai deixar para outra ocasião, que é a reforma administrativa, né, e a reforma da Previdência, que está aí em jogo, e a BR-470, que o povo me cobra todos os dias, e todos os dias a gente está lá no pé do governador, inclusive nessa polêmica agora dos 200 milhões. Né, acho que o governador está agindo certo nesse momento. O dinheiro no primeiro não pode e segundo ser lote, para desapropriação, né? Não pode ser para desapropriação, o dinheiro tem que ser para colocar asfalto, para duplicar efetivamente as pistas da BR-470, nesses 74 quilômetros entre Navegantes e Blumenau, mas nós vamos continuando lá nessa luta e nessas bandeiras, e querendo ainda deixar apenas aí o nosso telefone à disposição, Gonçalves, é o 48-3221-2577, lá estamos buscando fazer mais e melhor por Santa Catarina. Forte abraço, uma boa noite. Mais uma vez agradecendo ao deputado, eu quero agradecer a todo mundo que nos acompanhou, foi uma audiência bem qualificada. Quero lembrar que esse vídeo já está na capa do site, vai ficar no nosso Facebook, daqui a pouco já vai para o Instagram, daqui a pouco já vai para o YouTube. Você também pode nos ajudar a levar essa mensagem para mais e mais pessoas. Quero lembrar que na próxima segunda-feira não vai ter conversa na Informe Blumenau Entrevista, excepcionalmente, eu vou dar uma fugidinha na segunda-feira, mas na outra semana já estamos de volta aqui. Amanhã tem entrevista com Danube, ela vai entrevistar a astróloga Bruna Mazo, um bate-papo imperdível. Então, a você que nos acompanhou até agora, obrigado pelo carinho, continue nos seguindo aqui no Informe Blumenau. Deputado, obrigado, você que nos acompanhou, muito obrigado também. Um abraço.